don't care, vai. Pare com esse escândalo. Não. Já viu não? Delícia. Te agarro pela cabeça, sim, pela cabeça. Se dou um golpe pela cabeça, sim, e te jogo. Eu te como. Tu é quem, mano? Você quer me pegar? Eu quero, vai. Tamo não, bojanga meu ovo. Ai, cara, ai. Tamo não, gostoso. Tamo não, ai, delícia. Tamo não, vai, come.